A decisão que desobriga o uso de máscaras em locais abertos em Porto Alegre foi tomada nesta sexta-feira numa reunião entre autoridades do município. Para realizar a mudança, representantes de 4 universidades e a prefeitura discutiram o cenário epidemiológico atual e a possibilidade do afrouxamento da regra. E essa decisão está esteada em 3 princípios: a diminuição da contaminação, baixas internações e muita vacinação. As máscaras seguem obrigatórias em locais fechados. Uma nova reunião será realizada na próxima sexta-feira para avaliar o cenário epidemiológico e discutir novas flexibilizações. Em Porto Alegre, 85% da população vacinável acima de 5 anos já está imunizada. E o número de contaminações é 70% menor agora na comparação com o final do mês de janeiro. Em função desses dados, a Sociedade Rio-Grandense de Infectologia também é a favor da mudança. A doença que a gente vê hoje é uma doença branda, que em geral é um resfriado, uma gripe, e muito pouca gente tem morrido de Covid. Os que morrem, em geral, têm comorbidades importantes, são mais idosos ou não foram vacinados, né? Então, considerando que a gente tem uma população hoje muito vacinada e protegida da Covid, ainda tem um certo número de outros que tiveram Covid em janeiro, fevereiro, então eles também estão protegidos, é de se esperar que essa doença diminua muito nas próximas semanas, muito. Esse é um momento muito propício para a gente discutir a flexibilização. Segundo o especialista, para que o uso de máscaras passe a não ser obrigatório também em ambientes fechados, será necessário avaliar o impacto que essa nova medida poderá provocar nos indicadores da pandemia. Talvez quem tem que ficar de máscara são as pessoas mais vulneráveis. Essas sim, as pessoas não vacinadas, ainda em processo de vacinação, as pessoas imunodeprimidas, idosas e com comorbidades.